Deus nos abençoe e que nos ilumine nessa manhã maravilhosa. Nós vamos continuar com o nosso estudo, que é os mensageiros, é a lição 28, é a vida social. André Luiz nos relata a vida social lá, que é muito interessante aqui. À noite, surpreendia-me os sublimes aspectos do firmamento no poço de socorro. O luar safirino envolvia todas as coisas. O céu era qual infinita colcha de azul muito límpido, pontilhado de astros fulgurantes. As nuvens da tarde haviam desaparecido. Contemplando a beleza da noite, Alfredo acentuou: Felizmente, os fenômenos magnéticos foram deslocados do nosso círculo. Os aparelhos, porém, continuam registrando enorme conflito de forças inferiores. Aqui nós encontramos duas situações bem interessantes. No primeiro parágrafo, temos a beleza da noite no posto. Pela narrativa, nos parece linda, mas se nós formos observar, é a mesma nossa daqui da Terra, né? Só que lá é um pouco mais chegada. E se nós sairmos desta guerra urbana em que nós vivemos, podemos apreciar esse espetáculo maravilhoso do firmamento que nos oferece todas as noites. Mesmo porque o céu está dentro de nós e só temos que descortiná-lo. No segundo parágrafo, podemos entender por que a noite se fazia tão bela naquele momento. Justamente porque o conflito de forças inferiores havia sido afastado. Infelizmente, esses conflitos encontram em nós o combustível para se propagarem de tal forma que alcança os planos mais altos da espiritualidade, causando enormes transtornos. Por tudo isso, por conta de tudo isso, é os nossos pensamentos desordenados que desequilibra do lado de lá também. Sem, a gente não pode esquecer também aqui, que naquela época estava ainda tendo a guerra, né? Então, os pensamentos desordenados também é por conta da guerra que estava ainda tendo ainda. E nossos pensamentos, né? É como é importante nós tomarmos conta desse cavalo desordenado que vive dentro da gente, é o pensamento. Quando a campainha retiniu suavemente na entrada do posto, Alfredo e Ismalha sorriram. Muito gentil, o chefe do posto asseverou: temos a visita de amigos do Campo da Paz. Então, convida André e Vicente a recepção aos visitantes e comenta: temos também aqui a nossa vida social, como não é preciso saber viver. Então, aqui já dá para entender que lá também eles têm a vida social e que há necessidade também de desaparecer, né? Porque lá, como a gente sabe, é só um passinho daqui para lá. E depende muito de nós aqui, da forma que nós vivemos, da forma que nós pensamos, desse passinho para lá quando desencarnarmos, né? Encantado com essa nota alegre, André acompanhava os donos da casa, verificando com surpresa um belo carro puxado por dois soberbos cavalos brancos. Tratava-se de um veículo confortável e interessante, quase idêntico aos velhos carros de serviço público do tempo de Luís XV, que ele vira mais de uma vez em publicações antigas. Nele chegava a pequena família da colônia próxima, que, pelas informações de Aniceto, ficava a 3 léguas de distância do poço aproximadamente. Os visitantes eram o casal Barcelar e suas duas filhas jovens. O chefe do grupo mostrava idade avançada, revelando, porém, excelentes disposições.
A senhora dava a impressão de madureza, aparentando, contudo, maravilhosa vivacidade, assim como as duas moças. A alegria era enorme. Não se observava qualquer nota de convencionalismo menos digna como na terra. O gesto de cada um, a simplicidade, a despreocupação e as frases acentuosas demonstravam sinceridade pura. E todos permaneciam num quadro social inacessível ao fingimento. Isso aqui me cala profundamente. Nós temos que aprender a amar aqui na Terra verdadeiramente e sermos sinceros verdadeiramente. Porque aqui ele fala da simplicidade e que ele não é fingimento. Que o amor que é demonstrado lá é amor verdadeiro. E nós temos que ir praticando o amor verdadeiro aqui na Terra. Nós temos que amar. Só assim nós vamos evoluir. E nós temos que ir cada dia, um passinho após o outro. Nós vamos conseguir, eu tenho certeza que vamos. Voltando ao interior doméstico, grandes manifestações de júbilo familiar. André observa que os recém-chegados eram amigos de muito tempo, que vinham ao encontro de Esmalha. A nobre senhora parecia contentíssima. Expediu recados afetuosos para alguns familiares do posto e, em breves minutos, o castelo receberia inúmeras pessoas que concorriam ao brilhantismo de seleta reunião. Nesta passagem, podemos observar que André faz uma breve apreciação com as reuniões dos encarnados. O que nos chama atenção é o amor e a sinceridade afetuosa, o sentimento. Nós encarnados, muitas vezes, parecemos que é tudo da boca para fora, né? E nós precisamos aprender a amar, a respeitar o estágio de cada um que se encontra ao nosso lado. Entender os nossos irmãos de caminhada terrestre e aprender a amá-los mesmo, porque todos nós temos defeitos, né? E a gente tem que aprender a abraçar o irmão do lado, sempre, sempre. André, ao lado dos novos amigos, limitava-se a ouvir e a observar. Logo, nos primeiros instantes, em conversação particularizada, ouvi Aniceto perguntar ao senhor Bacelar: como ocorre o serviço? O velho, bondoso, respondeu com um sorriso largo: bem, sempre bem. Apenas não podemos deixar demasiada atenção, não devemos fixar demasiada atenção aos companheiros encarnados. Aí eu fiquei pensando. Quando alguém pergunta para nós como vai nosso trabalho, o que que nós respondemos? Bem, muito bem, sempre bem. Isso daqui, gente, me calou profundamente, porque nós, aqui na Terra, nós não vemos serviço assim. Nós não dissemos isso. Nós, se alguém perguntar como vai teu serviço, o que que nós vamos responder? Nós vamos fazer um monte de queixa. Nós ficamos transtornados, às vezes, com o nosso serviço. Nós não compreendemos que lá é a nossa segunda família. Nós temos que começar a mudar a nossa linha de pensamento. Porque o nosso trabalho é uma bênção de Deus em nossa vida. Se nós não trabalhássemos, como nós iríamos preencher nosso tempo aqui na Terra? E o quanto nós não aprendemos com o nosso trabalho? Ou a partir de hoje, se alguém perguntar como vai, eu falo muito bem mesmo. E o senhor Bacelar ajuntou com graça, dizendo: é indispensável aprender a servir e passar. Quer dizer, é indispensável você aprender a servir o seu irmão e passar, não ficar detido no problema dele. Porque aqui, ó, logo atrás, logo à frente a gente vai ver. Aniceto diz: compreendo, aliás, o progresso humano não é uma questão de dia, não tenhamos ilusões.
Assim, nós devemos proceder aqui, fazermos o bem e não esperar que os nossos irmãos assimilem e pratiquem de forma que achamos que deve ser. Nós devemos esperar agradecimentos? Não. Vamos aprender a servir e a passar, não ficar detido naquilo lá, porque cada um tem sua experiência própria. Não fixar os problemas alheios, não tentar carregar o problema do outro. E não esperar os agradecimentos, porque aqui nessa lição não fala nenhum momento que eles esperam algum agradecimento. É o trabalho no amor. E quando a gente trabalha no amor, nós não esperamos agradecimento, né? Mas percebendo que Vicente e André poderiam aproveitar a palestra, Aniceto indicou ao novo hóspede de Alfredo, explicando solícito: nosso amigo Bacelar é chefe de turmas de assistência dos nossos irmãos do círculo carnal. Tem longa experiência dos homens e os conhece como ninguém. Bacelar diz: sou simples companheiro de vocês, cumprindo deveres por acréscimo da misericórdia divina. Não posso fazer muito em razão de minhas deficiências naturais. Temos consciência das nossas deficiências aqui? Muitas vezes temos, mas trabalhamos no sentido de corrigi-las? Às vezes com grande dificuldade. Na maioria dos encargos e dos nossos enganos, pois exige de cada um de nós abrirmos mãos dos prazeres mundanos. Exige força de vontade de nossa parte e muitas vezes nos impede de auxiliar a espiritualidade no trabalho do benefício ao próximo. Como com isso, nós nos beneficiamos também. Mas, vamos ver aqui para frente que tem, vai explicar tudo isso certinho. Aí, estamos certos de grande proveito da sua palavra, objetivo Vicente, que até então estava calado. Tudo que nos disser sobre o problema na assistência constituirá para nós ensinamento precioso, disse André. Lá, eles não desperdiçam um minuto. Tudo que você lê, eles estão aprendendo, eles estão trabalhando, eles estão, né? Eles não desperdiçam. E o amigo, o novo amigo, fitou-os com inteligência e perguntou: foram médicos no mundo? Vicente e André responderam: sim. Então Bacelar disse para eles: recorde os seus doentes comuns. Muito raramente lembram a medicina preventiva. De modo quase invariável, esperam a positivação das moléstias para buscar o recurso preciso. Quer dizer, naquela época, eles já falavam da medicina preventiva e até hoje, né, a gente não busca a prevenção das nossas doenças, né? Só um sinal muito positivo que faz me pensar nessa mudança nova agora, que é o outubro rosa e o novembro azul. Já é uma mudança positiva e boa para nós, porque é uma prevenção de algumas moléstias, né? Porque a gente não tem muito acesso para ir buscar a medicina preventiva para o nosso corpo físico. E esse outubro rosa e novembro azul já é uma positivação boa da mudança que nós já estamos tendo. Quem sabe mais para frente tenha novas prevenções por aí. Eu acredito que sim. E o nosso corpo, ele nos dá, porque é uma máquina maravilhosa, e ele nos dá, assim, quando a gente tem alguma doença, ele vai mostrando devagarzinho o que não está certo, é que nós não prestamos atenção. Aí ele diz: os doentes comuns necessitam de anestésico para o socorro do bisturi. Fogem ao regime tão logo surge a primeira melhora. Nós, né?
confundem o método de tratamento, apenas se registre o primeiro sinal de cura. A gente já logo quer abandonar, né? Detestam a dor que restabelece o equilíbrio. A nossa dor física, ela nos mostra a intensidade do nosso problema. E nós a detestamos. Mas quando a gente está com alguma dor, a gente vai tratando ela, ela vai diminuindo, é um sinal de que o problema vai melhorando. E é o nosso equilíbrio também. A dor nos restabelece o equilíbrio. Nós nos descontentamos com a indicação de purgativo, preferem a medicação de sabor agradável. Ninguém gosta de tomar um remédio amargo, a gente sempre procura um sabor doce, né? E, sobretudo, quase sempre querem saber mais que os médicos. Aqui é ele que diz tudo isso, que nós queremos saber mais que eles. E muitas vezes a gente já chega lá com a receita pronta. Nós sabemos tudo, né? Esta síntese aplicável a corpos doentes representa, em nosso campo de serviço, o resumo de programa de assistência a espíritos enfermos encarnados na Terra e com agravantes de vulto, porque em nosso setor não podemos manipular a alma à maneira do cirurgião que opera as amígdalas. Eles vêm para nos ajudar. Somos forçados à preparação do campo mental conveniente a proceder à semeadura de pensamentos novos, velar pela germinação, ajudar os rebentos minúsculos a aguardar a obra do tempo. Então, eles nos ajudam a mudar o nosso campo mental quando a gente está doente. Ele nos induz a bons pensamentos, né? Para que nós possamos restabelecer o nosso corpo. Olha a nossa mente. Nós trabalhamos não a nosso favor, nós trabalhamos contra nós mesmos. Mas eu estava lendo lá uma mensagem de Emmanuel, que ele nos dá aqui umas, como que a gente deve ser, ó. Emmanuel nos dá a receita para a cura dos males. Ele diz, ó, consagra-te à própria cura, mas não esqueças a pregação do reino divino dos teus órgãos. Eles estão vivos e educáveis. Sem que teus pensamentos se purifiquem, a tua vontade comande o barco do organismo para o bem. A intervenção dos remédios humanos não passará de medida em trânsito para a inutilidade, porque serão medidas paliativas, porém a cura vem de dentro para fora. Nossos órgãos, eles têm vida e a necessidade de educá-los depende de nós mesmos. Nós não imaginamos, né? Nós vemos a nossa pele, o lado de fora. Se nós conseguíssemos ver nós pro lado de dentro, como que é? O que nós comemos? Se nós dormimos bem? O nosso estômago, nós devemos comer pouco, dormir certo. Nós não podemos ficar tão perturbados com pensamentos. E a educação dos nossos órgãos depende de nós mesmos. E a maioria das pessoas que ficam doente hoje em dia são por distúrbios da própria natureza dela. Distúrbios alimentares, vícios. Nós temos que prestar atenção em nós. O senhor Bacelar diz: nossa luta não é simples, porque o clínico do mundo encontra sempre familiares amorosos. Olha como a nossa família é importante. Disposto a cooperar com ele em benefício do doente.
o que encontramos por nossa vez? São enormes legiões de elementos adversos à nossa atividade restauradora e curativa. Em geral, o médico do mundo presta socorro a quem deseja recebê-lo, pelo menos nas ocasiões de graves perigos. Nós, porém, meus amigos, muitas vezes temos que prestar assistência aos que não desejam, por viverem sob véu de profunda ignorância. Por quê? Porque tem gente que não quer sarar, tem gente que não quer a cura. Muitas vezes as pessoas caem na doença e ela fica lá. E depende do nosso pensamento, da nossa força de vontade, nós vermos a vida de uma forma diferente. Nós não podemos simplesmente adoecer e ficar. E aqui eles trabalham para a nossa restauração. E muito, se a gente ajudando já é difícil, imagina quem não ajuda, quem não coopera com nada. Tem razão, murmurei. André fala, ouvindo as comparações lógicas. Entretanto, vale por conforto e certeza de que há muitos cooperadores encarnados no mundo pronto a colaborar na tarefa. Aí o senhor Bacelar teve a expressão fisionômica muito significativa e revelou, nem sempre. A cooperação é outro problema. A maioria dos irmãos que se propõe ao serviço parte daqui prometendo, mas gostam de viver descansados no planeta. Poucos fogem ao escalão comum. Raramente encontramos companheiros encarnados com bastante disposição para amar o trabalho, pelo trabalho, sem ideia de recompensa. A maioria está procurando remuneração imediata. Nessas condições, não percebem que a mente lhes fica com as aposento escuro, atulhado de elementos inúteis. Quer dizer, isso aqui fala tudo, né? Fala que nós não vemos o trabalho com o amor que devemos ver, né? Imagina trabalhar sem ganhar. Aqui fala da remuneração imediata, né? Nós trabalhamos pela remuneração. Imagina se nós não trabalhamos pela remuneração, se nós servíssemos por amor, só por amor. É isso que eu falo, que nós temos que entender que o nosso trabalho é o amor, é Deus vivenciando dentro de nós, né? A força de viciar em raciocínios confunde igualmente a visão. Enxergam tormentos onde há paisagem celeste, montanhas de pedra onde o caminho é a gloriosa elevação. De pequenos enganos a pequenos enganos, formam um continente das grandes fantasias. Daí por diante, a recapitulação das exigências terrenas inclina-se mais forte para a exigência animal, e chegando a esse ponto, os raros voltam ao dever sagrado para considerar a grandeza das divinas bênçãos. Nosso interlocutor fez uma pausa e retornou. Retornou aqui dizendo do nosso desculpismo quando temos que trabalhar, né? Como somos chamados ao trabalho. O desculpismo. Nesse terreno de assistência espiritual, verão um dia quantos pretextos são inventados pelas criaturas terrestres para fugir ao testemunho da verdade divina nas tarefas que lhes são próprias. Os mordomos das responsabilidades alegam excesso de deveres. Os servidores da obediência afirma ausência de ensejo. Os que guardam possibilidades financeiras montam
guarda do patrimônio, quer dizer, quem tem dinheiro monta a guarda no dinheiro. Os que recebem a bênção da pobreza monetária aconselham-se com a revolta. O rico fica lá guardando a moeda dele. O pobre reclama porque é pobre. Os moços declaram-se muito jovens para cultivar as realidades sublimes. Os idosos afirmam-se inúteis para servi-la. Os casados reclamam quanto à família, queixam-se. Os solteiros queixam-se da ausência delas. Então, o casado é porque é casado, o solteiro é porque é solteiro. Dizem os doentes que não podem, comentam os sãos que não precisam. Raros companheiros encarnados conseguem viver sem a contradição. Então, nós ficamos pensando assim, de tudo isso aqui, o que serve para nós, né? Em qual patamar nós estamos aqui nesse desculpismo? Se isso vai nos ajudar daqui para frente a mudar a nossa visão perante o trabalho, da assistência em todos os aspectos. Por que não fala só do irmão doente? Para mim, falou num geral. Falou do trabalho lá fora, do trabalho remunerado, do trabalho não remunerado, do nosso trabalho aqui no centro, do nosso trabalho fora dele. Fala de nós, da nós, nossa conduta. E isso para nós é para nós pensar onde nós nos encaixamos aqui. Se nós nos encaixamos em tudo isso aqui. E é muito bom esse estudo, porque se a gente lê isso daqui, passa desapercebido. E eu sou obrigada, quando eu faço o estudo, a dar a atenção a cada ponto aqui, né? E aí a descortinar tudo isso na nossa vida aqui. Se nós estamos reunidos num trabalho de estudo e continuarmos nessa linha de conduta e de pensamento, quando nós desencarnarmos, nós vamos ter grandes oportunidades de estarmos também lá, no mesmo nível que nós estamos aqui. Nós temos que entender que lá do outro lado, nós vamos estar no mesmo nível que nós vivemos aqui. Nossos pensamentos e a nossa linha de conduta aqui. E cuidar do nosso corpo físico. Porque esse vaso que Deus nos deu, ele é maravilhoso. Onde nós vivemos, é a nossa casa aqui. Nós temos que aprender a cuidar de nós, a trabalharmos em nosso favor. E quando chegar alguma doença, procurar ajudar a espiritualidade, porque eles nos ajudam o tempo inteiro em todas as situações. E isso a doutrina espírita nos esclarece muito bem. E nós temos por obrigação de mudar a nossa conduta, de vivermos melhor. Que Jesus nos abençoe e que fique dentro de nós tudo isso, para que possamos pôr em prática quando formos chamados. Muito obrigada a todos.